A minha mãe é professora de música. Ela foi professora dando aula no conservatório da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Então eu estava sempre escutando música em casa. Então meus pais foram dos maiores incentivadores. Eu tinha uns 7 anos de idade, eu lembro, eu era bem pequena. O meu irmão já tocava violino e aí eu resolvi tocar também porque eu achava bonito, né? Eu sempre tive esse incentivo em casa, de música, e eu já tinha tocado piano, aí eu fui pro violino, eu queria experimentar instrumentos, mas o violoncelo foi o que mais me cativou. Eu sempre tive muita vontade de tocar numa orquestra sinfônica aqui no Brasil, né? E que fosse tão renomada como a Orquestra Sinfônica Brasileira. E quando surgiu a oportunidade de eu entrar na Orquestra Sinfônica Brasileira, eu tive ao mesmo tempo muita alegria e muito orgulho de poder fazer parte dela, a partir daquele momento. Viver no Brasil com música clássica é uma oportunidade única, né? Porque a gente leva a música para espaços, para cidades, para locais que não têm acesso, né? E que sempre que quando a gente vai, as pessoas amam nos ouvir, estão sempre querendo saber quando a gente volta. Então, é muito gratificante viver de música aqui no Brasil, né? Poder alegrar as pessoas.